galera! Seguindo. Fala, galera! Como vocês estão? Hoje eu que vou entrevistar esse rapazinho aqui, tá? Vamos lá, como que é seu nome? Genegão. Nunca ouvi falar, da onde você veio? Você nunca ouviu falar anime, é sério isso? Não, nunca ouvi falar, da onde você veio? Eu vim da minha casa. Ele... Gente, sabe o que eu tô fazendo isso com ele? Porque ele tá fazendo palhaçada comigo desde o começo desse evento e ele faz a vida inteira, eu mais de 10 anos, tá? Eu amo essa mulher, tá? Gente. Hoje eu vou entrevistar ele. Vocês não acham justo? Então vamos lá. Eu vamos só lá. Vou te devolver o microfone, porque não tem como pôr uma enquete, que eles iam preferir eu, viu? Eu também vou preferir você fazer a entrevista. Eu também prefiro você. Gente, eu amo esse homem, gente. Gente, de verdade, MC Medrado, ela faz parte da minha vida. E, cara... Eu não vou cansar de repetir o quanto eu sou louco por você, o quanto eu sou apaixonado por você. Porque você, Medrado, é uma mulher incrível, encantadora, você é uma mulher ímpar. Sempre você, a mesma simpatia. É por isso que eu gosto de falar com você. É por isso que eu amo. O Brasil! Brasil não! Mundo! Mundo não! Galáxia, já que Elon Musk tá levando a gente pra Marte. Pelo amor de Deus! Como é que não ama essa mulher, gente? Como é que... Tem uma galerinha que até tentou, mas pra mim, eu vou falar uma coisa pra você. Essa galera que não gosta de você é recalque. Cara... É recalque. Sabe por quê? Porque você é foda em tudo que você faz. Obrigada. Eu não ligo pras pessoas que não gostam de mim, porque na minha conta bancária não muda absolutamente nada. Chupa, mundo! Então, assim, as pessoas têm o direito de gostar e não gostar. As pessoas só não têm o direito de desrespeitar alguém, aí é outra já pegada. É diferente. Mas não gostar, uma pessoa que nem me conhece, não faz parte do meu convívio, pra mim é insignificante. É por isso que eu amo essa mulher, porque ela sempre fala as coisas. Top do pântano mesmo, bagulho, zica do rolê. Meu amor, conta pra nós, o que tá sendo hoje pra você curtir essa festa aqui da HZ Fashion? Eu tô muito feliz com o convite, é uma honra. Quando eu recebi o convite pra vir... Primeiro, fiquei muito honrada, porque nós estamos falando de uma marca muito grande, de uma marca muito respeitada, está crescendo muito, vai crescer mais ainda. Eu acho que a identidade visual da marca ainda vai conquistar muitas pessoas que não conhecem. Então, só tem coisas boas a falar, né? Quando se trata de uma marca que trata a gente com carinho, com respeito, já é uma base. E ainda com produtos tão lindos... já fica tudo perfeito, então só tem a agradecer mesmo. Aí é que a coisa fica top, né? E hoje, pelo jeito, MC Medrado vai dançar muito, porque hoje... A última vez ele me colocou pra dançar. A última vez ele me pôs aqui pra fazer a dancinha lá. Porque eu não sei se vocês vieram, mas é uma coisa assim, assim, cruza aqui, vem aqui e não sei o que lá de ladinho, né? Ó. Sou demais, já começou a decorar a música. Respeita meu passinho. E é por isso que ela vai fazer de novo. Pra gravar na mente. Então vai, bora. Pra gravar na mente. Vamos de sei, novo? Eu sei inteiro. Não precisa nem fazer, querido. Eu sei. Então você sabe, então vamos lá. Eu vou cantar e você faz sozinha? Vai. Então vamos lá. Gente, ó que top, hein? Preparada? É assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. MC Medrado decorou minha música. Respeita, que eu não fico dando entrevista fingindo que eu tô gostando, não. Eu gravo tudo aqui, meu filho. Jesus amado, você não tem noção. Porque chora as fit dance. De verdade, dá a mãozinha. Olha isso aqui. De verdade. Nem mora um coração aqui. De verdade, cara. Não tem nada. Olha essa Medrado. De verdade. Obrigado mais uma vez. Eu quero te apresentar uma pessoa. Vem cá. Que é essa menina aqui. Ela me defendeu. Você tá me expulsando agora? Eu já conheço. Obrigada. Essa aqui, Medrado, é a Dani. A gente se conheceu em 2020, quando ela trabalhava no Açaí. E eu fui fazer uma gravação do produto. E quando eu vi o vídeo, na hora, eu falei pra essa menina, viu? Por que você não vira blogueira? Investe. Eu não botava fé. Ela não botava fé nela. O que aconteceu, Dani? Virei blogueira. Por que você não fala que eu vou ficar milionária? Vou ficar milionária. Medrado, até onde eu me recordo, até mesmo nas últimas três vezes que nós nos vimos, tirando se a mentir, da outra festa... Se mentir, eu vou falar que ele tá mentindo, tá, gente? Sem ficar pagando simpatia contando história mentira pra pagar de amizade, mesmo. Viu? É que eu não te vejo no mínimo, sei lá, uns 7 anos, tá? Por aí. Por aí mesmo. Conta mais. Eu falei que tá você... Tá ficando sem gracinha? Eu falei tá que você ia virar. Eu falei que você ia ser sucesso.
Eu te falei. Então você errou, né, meu filho? Porque ainda não conquistei todo aquele sucesso que eu quero. Errei, né? Não, amedrador. Participou de dois reality show. Da famosa pra caramba. Não acontece, contratem já. E nem tá vendo? E eu falei que ia ser sucesso. Eu falei. Mentira, gente. Ó. Acompanho, eu vou repetir, eu acompanho a Medrado bem antes dela entrar na primeira produtora dela. Bem antes. Estávamos juntos num grupo do WhatsApp que reuniu DJs e MCs do Brasil inteiro. Qual foi a minha primeira produtora? Primeira produtora. Pegou pesadíssimo. Ela pegou pesado, de verdade. Eu juro então, que eu galera, não me recordo acabamos a entrevista por aqui. Muito obrigada. Tchau, galera. Volta aqui. Volta aqui! Acabou. Volta aqui! Quem faz a edição desse Volta negócio? Volta aqui! Acabou. Sou eu que faço a edição desse negócio! Quem faz a edição? Sou eu! Volta aqui! Que bosta. Nada que eu fale vai pro ar, tá? Já entendi! Que nada, mulher, que nada, mas de verdade, eu você me sinto. Você vai colocar tudo isso? Acho que vai! Eu vou assistir. Pode, mas eu não tiro nada não! Tiro nada não! Cara, de verdade, eu não lembro mesmo! Porque, olha, papo reto, foi tanta coisa que aconteceu na nossa vida, nas nossas vidas. Verdade. Né, de verdade. E tipo assim, eu me recordo até quem foi que apresentou a gente. Quem? Chama-se Marcelo Galáctico. Marcelo Galáctico foi quem nos apresentou. Eu não lembro se você tava na. Se ele tava montando a produtora e você tava na produtora dele, se não, você já tava fui. Na produtora e tal. Mas eu lembro que ele me levou num show que você estava e foi lá que a gente se conheceu. Sim, eu nunca fui na produtora dele, mas foi, foi. Às vezes eu ia lá. E se eu não me engano, a primeira vez que a gente se viu foi até num show da Valesca Popozuda. Não vou lembrar, é muito tempo. Na Zona Sul, Parada Inglesa. Não lembro o nome da muito casa tempo, agora. Não vou lembrar. Tem muito tempo, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo só? Mas eu me lembro desse detalhe. Depois a gente se reencontrou na Liga do Funk. Depois eu fui mais dois shows seu. E aí depois foi onde a gente parou de se ver por conta da correria. Mas não por nada, só por conta da correria. Só por conta da correria mesmo. E, gente, ó. Papo reto, isso aqui tudo é carinho nosso, brincadeira nossa, Amedrado. É por isso, sabe por que come essa mulher? Porque ela fala mesmo, na cara. E eu adoro isso, gente. E comigo não tem tempo ruim, não. E vai tudo isso pro ar mesmo, toda essa brincadeira. Porque isso tudo aqui é amor. Ô, Flavinho, produção, daí. Dá um presentinho aqui. Tem presentinho pra Amedrado, pra adoçar. Obrigada. Mais um cadinho da sua vida. Adorei, gente. Eu amo chocolate branco. Então, ó. Muito obrigada. Cê ele tá fica vendo? Me mimando aí, gente, mas ele não é esse amor todo não, tá? Como eu disse, aqui dentro não bate nada. É verdade, não é esse amor, não é esse amor não, é maior. Ah, não dá pra demonstrar esse amor. Obrigada. Sua linda, mais uma vez, meu obrigada, anjo. Obrigada, viu? Obrigado por essa honra. Gratidão. E sabe que o que precisar, o canal não tem mais nem porta pra você, é só você chegar e é tudo seu. Ai, você que manda, meu amor. Obrigada. Sua linda. Obrigada. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu.